Andressa Suíta está com Gustavo Lima em clínica em São Paulo. Está chegando o grande dia, onde Andressa Suíta e Gustavo Lima vão revelar para o mundo que voltaram. Áudio em vídeo faz com que a gente entenda que Gustavo Lima está com as crianças brincando próximo a Andressa Suíta. Morena de 19 não existe. Onde estão as fotos? Alguém pode provar? Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações e não esqueça de deixar o seu comentário, que é o mais importante. Eu sempre respondo e dou coraçãozinho para todo mundo, tá bem, meninas e meninos? Gente, vou aproveitar, vou deixar o link do meu Instagram de baixo para vocês começarem a me seguir lá, fazer parte da família. Me envie uma mensagem no Instagram que eu sempre respondo. Vamos então à notícia! Meninas e meninos, antes de mostrar para vocês as imagens onde a Andressa Suíta tá lá na clínica, fazendo lá umas coisinhas na perna dela, né? Para desaparecer as estrias, né, gente? Porque até os famosos têm estrias, né? Também, logo em seguida, vocês vão ver as crianças brincando lá onde está a Andressa, gritando uma com a outra. E também vou mostrar para vocês umas fotos do Gustavo Lima, porque parece que ele está naquele momento na recepção da clínica, esperando a Andressa para saírem juntas com os filhos, né, gente? Eu acredito que esse casal estaria enrolando a gente. Eu acho que eles estão juntos e estão inventando esse monte de história porque não querem realmente divulgar tão prontamente, né, tão rapidamente que voltaram, né, para não ficar feio realmente. Porque eles não querem que a imprensa comece a dizer que foi uma farsa, né? Apesar de muitos acharem isso. Já mostro essas imagens pra vocês. Também queria falar com vocês, meninas e meninos, sobre essa tal dessa morena de 19 anos. Gente, essa mulher não existe, tá? É, tem também um áudio circulando aí de uma mulher falando que o Gustavo Lima, ela tava bêbada, o Gustavo Lima chegou por trás, pegou ela, isso aquilo. Gente, isso é tudo conversa fiada de pessoas que estão querendo crescer, né? Com a desgraça do Gustavo Lima e a Andressa, né, que foi a separação. Olha isso. Fila andou. Gustavo Lima estaria ficando com um jovem de 19 anos. A informação foi dada pelo jornalista Rafael Pessini, que afirmou que a mulher não quer ser exposta na mídia. Fala sério. Fala sério. Todas querem ser expostas. Todas querem ficar famosas. Todas querem os milhões. Parece que a fila já andou para o cantor Gustavo Lima, que noticiou o final do casamento com Andressa Suíta, no dia 9 de outubro. Eles foram casados por 5 anos e tiveram 2 filhos, Gabriel de 3 e Samuel de 2. Segundo informações do jornalista Rafael Pessina, do programa Melhor da Tarde, da Band, o sertanejo estaria namorando ou ficando com uma jovem de 19 anos do interior de Minas. Algumas fotos da moça foram divulgadas. Quem divulga essas fotos? Onde estão? Se vocês tiverem essas fotos aí, meninas, me enviam, por favor, lá no Instagram. Ronaldo Tracinho ou Magnata. Algumas fotos, mas a informação ainda não foi confirmada. Quer dizer, foi divulgado foto, mas não foi confirmada. Quem entende essas coisas, né? O rosto dela foi preservado. Ainda segundo Pessina, sua fonte revelou que a jovem não quer que o relacionamento seja divulgado na mídia, pois ela acredita que pode engatar um namoro com o sertanejo. Se a informação vazar, o clima pode esfriar entre os dois. Só é inteligente, né? Talvez possa ser realmente, né, isso que ela está falando, mas até então não existe essa história de morena, tá? Assim como não existe também essa bêbada, né, esse áudio que tá rolando aí, que fala que ele abraçou ela por trás e tal. Sempre essas histórias acontecem quando a pessoa está bêbada, né? Porque bêbado fala qualquer coisa e depois fala, ah, não me lembro, ah, não, então foi, não, errei, esqueci. Tá entendendo? É mais ou menos assim. É uma moça muito bonita, ela é de uma cidade pequena, a gente tá investigando essa história. Se a gente bater o martelo e falar realmente, essa é a nova namorada do Gustavo Lima, a gente vai vir aqui e mostrar, disse o jornalista durante o programa. Gustavo Lima estaria ficando e vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. Gente, preste atenção. Aqui fala que foi divulgado, aí fala que não quer que seja divulgada as fotos. É uma confusão que nem eu mesmo estou entendendo, mas o que importa realmente é que essa morena não existe. Tá, essa conversa fiada de gente que quer continuar, né, escrevendo pautas, assuntos sobre o casal. Agora eu vou colocar para vocês o vídeo da Andressa Suíta na clínica, né, ficando mais bonita do que já é. E também, logo no finalzinho do vídeo dela, vocês vão ouvir as crianças brincando entre si.
tá? E eu volto para mostrar para vocês as fotos do Gustavo Lima, onde eu acredito que ele esteja ou estava com a Andressa Suíta na clínica naquele momento. Olha isso, gente. Tendo aqui um pouquinho na mão do Dr. Thiago, tá tirando minhas varizes. Tá ficando bom, né? Vai sim, tá ficando ótimo. Tá. Não foi um grande desafio, não. Confio em você. Confio em você. Bom dia. Bom dia. Quem aí já tá no segundo cafezinho do dia? Pra quem acordou cedo com crianças, só assim pra ficar de pé. Tô até de pijama até agora, ó. Eu amo tomar um cafezinho quadro de manhã, eu acho que cai super bem. Mas eu tô muito viciada num café super prático de preparar, que é o Evolution Coffee. Você coloca só uma dose, água quente e já tá pronto. Eu levo ele pra onde eu vou. E ele é tipo um termogênico natural, ele é um termo-coffee. Tem vários ingredientes naturais, que acelera o metabolismo, dá mais disposição. Pra quem não conhecia, ó, fiz uma xícara gigante. Uma canela, cacau, pimenta. Aqui pra vocês arrastarem e conhecerem mais sobre o Evolution Coffee. Eu vou continuar aqui com o meu café, que as crianças estão com a corda toda hoje. Muita animação, muito café pra mamãe. Agora eu vou mostrar pra vocês, meninas e meninos, as fotos do Gustavo Lima. Dá uma olhada aí. Essa é a primeira foto. Agora a segunda foto. Essas fotos, dá uma olhada, não parece uma clínica, não parece casa deles, não parece, né, um local residencial. Parece mais uma recepção de uma clínica, que eu acredito que seja realmente, e que ele estava acompanhando a Andressa Suíta lá naquele momento que ela estava fazendo aquela, não cirurgia, né, eu não sei como fala isso, mas estava lá tentando tirar as estrias lá das pernas dela. Deixa aí nos comentários, eu quero ver o que vocês acham sobre isso tudo. Eu torço para que o casal volte, eu acredito que existe muito amor ainda entre eles, eu acredito que o mais importante que é a preservação dos filhos, eu acredito que eles vão realmente voltar, não só por causa dos filhos, mas porque eles foram feitos um para o outro, né, gente? Deixa aí nos comentários, meninas, também compartilhem o vídeo para que outras pessoas conheçam o canal e me ajudem a chegar aos 400 mil inscritos até o final do ano. É possível também, conto com vocês e a gente se vê daqui a pouquinho no próximo vídeo. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim eu não tenha escolhido. I miss you, I love you, I need you in my life. I cry for you every day. I wish you here by my side. Não tem sido fácil viver longe de você. Passo os dias eu aqui tentando sobreviver. Te amo e sempre te amarei. Meu amor. Meu amor. I'm missing you, I love you, I need you in my life. I cry for you every day, I wish you're here by my side. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim eu não tenha escolhido. I miss you, I love you, I need you in my life. I cry for you every day. I wish you're here by my side. Asas pra voar, precisamos conversar. Você sabe que Deus falou comigo. Me disse que pra trás eu não pude olhar. Mas como não olhar, você não está aqui comigo. Oh, oh, oh.